Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Estou iniciando um vlog, resolvi aparecer aqui pelo canal depois de muito tempo, mas agora vai, eu espero. E hoje é domingo, a gente acabou de acordar, vou fazer um café. Por quê? Porque café, mozão quer café. Então a gente vai fazer café, tomar café, já é bem tarde, já é 11h30. Mas é domingo, né, gente? Então, desconto. E eu vou fazer um cafezinho. E vocês vêm acompanhando nosso domingo. Beleza? Vamos lá. Dei uma arrumada no cabelo. Arrumada não, eu prendi só porque tá bem bosta. Mas tá mais apresentável um pouquinho. Eu dou uma cobrida que não aparece. Mas é vida real mesmo, né? Eu não vou me arrumar pra ficar em casa. E olha, gente, a florzinha que eu ganhei do Dia da Mulher. Foi quinta-feira, o Dia da Mulher. E o meu mozão me deu. Ele me deu chocolates. Mas o chocolate já não existe mais. Não se preocupe, eu já detonei. E agora a gente vai tomar um cafezinho. Vou tomar um Nescauzinho. Real de todo dia. Eu comprei um pãozinho de mel aqui, que eu tava com vontade. E, gente, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Tava doido pra achar esse biscoito aqui doce, que ele tem uns açúcares, cristal de açúcar assim em volta. Meu, a gente tava doido e olhava, procurava, procurava. E por sorte, esse mês a gente foi no supermercado fazer as compras. E tinha, gente, ai, eu tenho muita saudade, é muito delícia essa bolachinha. E esse é meu pão de mel, que eu não mostrei direito do outro jeito, mas eu também tava com muita vontade. E esse vai ser meu cafezinho com xícara maravilhuda de gatinho e Nescauzinho. Mozão tá ali. Vou. Tá fazendo o café dele porque ele é café e eu vou tomar Nescau gelado porque eu tô com muito calor pra tomar café. Oi, amor. O que Oi, você tá fazendo? estudando? É isso, estudar, né? Se quiser fazer alguma coisa. Não, mas tem que estudar só o que tá verde, você tá estudando? Não, é os pontos mais importantes. Já acabei de estudar agora. Agora vamos assistir alguma coisa na moto. E eu tô aqui de pijama ainda, dizer todo. Ai! E estamos com o climatizador ligado porque tá muito calor. E a gente tá com uma preguiça, tipo, universal. Assim, tá surreal. Essa preguiça enorme. E tá passando um domingo legal, mas a gente não vai assistir. A gente vai assistir alguma série, algum filme. Não sabemos ainda. E vamos ficando aí. Domingão, preguiça. É isso. Se a gente fazer algo de interessante, eu mostro pra vocês. A gente precipita aqui de novo, que a gente vai dar uma saídinha, passar um perfuminho agora, um perfume esse aqui, Egeu Doce, eu amo, uma espirradinha aqui, e a gente vai dar um pulinho no shopping, depois vem na pizzaria, comer, né, mozão? É isso aí. E eu passei um melzinho, uma basezinha e batom só pra tapar um pouquinho. Vou dar uma ajeitada nesse cabelo. E eu tô assim. Não dá pra aparecer direito, né? Mas tá bom. Esse é meu lookinho de guerra que eu vou usar pra sair. Uma blusinha azul que eu adoro. Um shortinho e eu vou usar um chinelinho. E eu fiz umas ondinhas no meu cabelo, assim, pra dar uma diferencinha. Umas ondinhas assim. Aí eu gostei. Deu um tchazinho, né? E agora a gente vai esperar nossos amigos virem buscar a gente. E a gente vai a passeio. E vamos lá com a gente. Parece tudo. Que isso, mulher? Eu tenho o olho de japonês, parece não. Peixe.
veio aqui no shopping. O mozão tá tomando um chope porque é viciado, né, tem amor? Tem que ter, né? Pode faltar. E eu tô comendo um sorvetinho. E é isso. Vamos comer. Depois vamos comer de novo, né? Os amigos aqui. E onde que eu ia ter ido? Ela é youtuber, amor. Esquecemos. Esqueceram? E vamos comer de novo, né? Pizza daí. Estamos aqui na pizzaria, comendo uma pizza de quê mesmo? De nachos, também é Doritos. Gente, queremos mostrar isso. Carne. Olha que fofinho esse ketchup e essa maionese. Tão pequenininho. No banheiro na Mi, tirando uma potinha. Tirando um potinho de lei, porque tem que ter potinho de lei, né? Com certeza. Pra postar onde? No Facebook, Instagram, todas as redes sociais da vida, né? Tem que, né? Lá. A gente vai fazer um stories agora é lá no Insta, né? Instagram. A gente chega em casa, já prendi o cabelo, que nem... Já deu de hoje. Gente, eu tô suando, tá muito quente aqui. E eu cheguei. E agora eu vou tomar um banho, vou descansar. São 9h15 já. Noite. É isso. Vou tomar um banho. Vou descansar. E vou deixar terminado esse vlog por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Cliquem em gostei se gostou. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau.